Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a una cápsula más aquí en Nesto TV. Yo soy tu amigo Torrego y estamos aquí con Dr. Bacteria, Dr. Clean, directamente para nosotros. Roberto, continuamos aquí en Obañero. Yo quiero saber. Continuamos aquí. Continuamos en Obañero. Ya ficamos amigos de Obañero. Amigos do Bairro, ambiente agradável, né? É, ambiente agradável, cheiroso. Ninguém passa perto. Ninguém passa perto aqui, então. É verdade. Me diz uma coisa, o que vamos fazer aqui agora no banheiro? Ah, vamos falar sobre escovas de dente. Primeira coisa, você vem, você escovou o seu dente, o que você vai fazer? Tem muita gente que pega, vai dar uma lavadinha, né? Aham. Dá uma lavadinha, depois vai pegar no pano e vai... E nunca faça isso. O que você tem que fazer? Acabou de escovar o seu dente, lave aqui... Dá umas batidinhas na beirada e... Ah, mas vai sobrar bactérias. E sobra mesmo bactérias. Foram encontradas até bactérias fecais. Que vem, sabe de onde? Vem da hortaliça que você comeu, do alimento que você comeu. Exatamente, gente. Ela pode ter bactérias até fecais, que elas ficam aqui e vão multiplicando. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Então, como é que você vai eliminar disso? Você vai utilizar... Primeiro, você vai numa farmácia de manipulação. Ok. Manipulação. E você vai pedir que eles prepararem para você uma solução de gluconato... de clorexidina a 0,12%. Cristo que Jesus! Aqui, ó, nome fácil. Está aqui anotado todo direitinho. Vai deixar no sprayzinho, já pede já pra, um frasco spray. O que você vai fazer? Você vem aqui, olha, e dá, ó, uma sprayzadazinha aqui. E deixa um copo. Gente, um copo para cada escova, tá? Não indico você colocar naquelas caixinhas, sabe aquelas caixinhas que tampa? Sim. Essa caixinha que tampa, ela vai segurar a umidade e as bactérias vão crescer. Outra coisa que eu indico é aqueles armários que tem com espelho desse lado que você abre, a escova tá penduradinha na parte interna da porta. Você pode reparar que onde ela entra em contato, nessa parte que entra em contato, tá preto aqui em volta. Sim. Você não pintou. Não. O preto, não pintou. O que é aquele preto? São germes, algas, que elas cresceram. Você vai escovar o dente com isso. Então deixa ela, cada uma no seu copo, tá? Não vai deixar as duas se beijando aqui assim, que isso não é legal. Deixa elas desse jeitinho assim. Escovou o dente, de novo gluconato de clorexidina. Quanto tempo que dura a escova? Isso que eu ia te perguntar. Quanto tempo que dura uma escova de dentes? Escova de dentes de adultos, essa daqui, elas duram de 2 a 3 meses. Esse cuidado. Com esse cuidado. De criança dura um mês. Por quê? Porque a criança mastiga. Eles mastigam. Ah. E tem gente que está com a escova, a gente fala sinceramente, as cerdas já estão até do lado. Sim. Não, que eu ganhei da minha madrinha. É uma coisa que é carinhoso, sempre trazendo. Foi menos meu pai que me deu essa escova há tantos anos. Me trouxe da França. Trouxe da França, né? Trouxe bactéria francesa ainda, negócio, né? Então não pode, gente. Quanto tempo dura a escova de adulto? No máximo 3 meses. 2 ou 3 meses. De criança? 1 mês. E toda vez que você escova, você tem que aspergir solução de... Ah, isso está difícil. Espera aí. De gluconato de clorexidina, 0,12%. Já asperge aqui, já. Já dá uma aspergidinha aqui. Isso. Aspergidinha. Isso. Prontinho. Tá? Agora você pode aspergir até a câmera também, ó. Para desinfetar a câmera. E agora, mais uma coisa. Isso. Aquela história das pessoas que se compartilham a escova de dentes. Você está compartilhando as bactérias. O que o pessoal pode pegar? Vamos supor que uma pessoa tenha a mononucleose infecciosa, que é chamada doença do beijo. É um vírus. Isso vai para a escova tá cheia. Vamos supor que você tenha herpes labial, gastrite, úlcera, H. pylori, né? Isso aqui também vai tudo para a escova. Então, não pode, gente. Essa coisa de compartilhamento, pode esquecer, não pode de maneira alguma. Ótimo. Muito obrigado por estar aqui. A gente se encontra na próxima semana com uma matéria mais, com uma cápsula mais de Dr. Bacteria aqui em Nesto TV, Esto Clean, Esto TV, el eco de tu voz más allá de las fronteras.